A Contran, em parceria com o Colégio Balão Mágico, realizou nesta sexta-feira uma ação com os alunos da escola, de conscientização para obedecer às leis do trânsito. Os pequenos aprenderam sobre o significado das placas e como cobrar os pais quando estão dirigindo. A gente está aqui dando um apoio, né, para a escola Balão Mágico, a diretora Elô. A professora trabalhou com as crianças o tema trânsito. E é muito importante a gente estar trabalhando a educação de trânsito com os pequenos, conscientizando para eles estarem preparados. Hoje eles foram preparados para estar atravessando numa faixa de pedestre. A faixa de pedestre não é você chegar e entrar. Você tem que sinalizar, você tem que ser visto. Essa está sendo a importância de hoje. Eles foram ensinados a ser visto. Chegou, sinalizou para o condutor viu ele pode atravessar com segurança. Tá? Essa é a importância. Hoje foi trabalhado o pedestre na faixa de pedestre, como atravessar na faixa de pedestre. É muito importante. Os nossos pequenininhos vão ser os nossos condutores do futuro. Então, se eles aprenderem hoje a respeitar as leis de trânsito, utilizar o cinto de segurança, andar de moto com capacete, não utilizar o celular enquanto estiver dirigindo, já vai estar reduzindo muito o índice de acidente. A gente vê, sim, a necessidade, até de vez em quando a gente chama o pessoal do CONTRAN, eles estão sempre aqui presentes, mas a gente viu a necessidade da gente colocar os sinais que vocês podem estar acompanhando aí, o sinal da mãozinha, que pare, né? Porque tem muitas pessoas que passam aqui, passam correndo, não vê que está passando criança, às vezes os pais, com muita pressa, deixam a criança ali do outro lado, fica observando, aí vem um carro correndo, e a gente viu numa outra escola que funcionou bem, então a gente falou, vamos fazer, fui atrás do Cone, a gente mandou fazer as mãozinhas de pare, né, a Megasoft, nossa companheira aqui, nossa parceira, fez as mãozinhas pra gente, e aí pros carros estar observando, e as crianças, a gente fez junto com as crianças acompanhou todo o processo de como respeitar o trânsito, como a Lidiane falou, é agora que eles estão aprendendo, eles passam por os pais, essa importância deles levar para os pais essa questão do respeitar o trânsito, né? Porque às vezes os pais querem colocar eles na frente e já alertam os pais. Não, eu tenho que ir atrás, porque na escola ensinou para eles que tem que ser assim. Então a gente acha assim muito importante trabalhar com eles desde pequenininho mesmo, tá falando sobre, porque eles crescem, como ela disse, são os nossos futuros condutores e também passa para os pais, né? A importância de estar respeitando o trânsito e respeitar o trânsito, principalmente em frente de uma escola, é importante respeitar em todos os locais, mas em frente de uma escola é mais que importante, porque trata-se de pequenininhos, de crianças. Todos os pais têm que tomar cuidado com a lei de trânsito, por isso que as crianças não podem se atropelar para os carros, porque onde tem a faixa de pedestre, tem que atravessar as pessoas, tudo. Não é, faz mal para as crianças se atropelar, tem que ir para o hospital. É muito perigoso. Tem que olhar para um lado e para o outro, tem que pegar a mãozinha do papai e da mamãe, tem que fazer tudo isso. O som atrasador é para avisar os carros que estão chegando na cidade, os queima-molas, ou também tem as pontes, tudo. Por isso que não pode atropelar as crianças. É muito importante isso. Semáforo tem várias cores, só tem três: vermelho, verde e amarelo. Amarelo, atenção, verde, vai, e vermelho, pare. Por isso que nós temos que respeitar as leis de trânsito. As placas, as bicicletas, tem que respeitar tudo. Não pode atropelar, tem que passar para a faixa de pedestre. A agente Lidiane Siqueira fala ainda da importância da educação dos condutores frente às escolas, quanto à velocidade, e salienta que motoristas imprudentes que não respeitam tal lei podem ser penalizados e estar cometendo infrações gravíssimas. Nós, agentes de trânsito da CONTRAN, nós sempre, é comum, né, acho que os munícipes já estão acostumados a nos ver
nas entradas e saídas das escolas, tanto municipais, estaduais ou privatizadas daqui do nosso município. Nós estamos na frente das escolas, não é para prejudicar ninguém, não. É para resguardar, é para cuidar da vida das crianças, tá? Então, deixar de diminuir a velocidade próximo das escolas não é eu que quero, é lei. Está no CTB, está no Código de Trânsito Brasileiro. Deixar de diminuir a velocidade próximo das escolas é uma infração gravíssima, tá? Então, você não diminuiu sua velocidade próximo das escolas, você está passível de ser autuado, de ser multado. E referente aos pais, vamos cuidar não só do meu filho, não só da criança que eu estou trazendo, vamos respeitar o direito das outras crianças também. Vamos estacionar o veículo certinho, não parar no meio da rua para a criança descer, correndo o risco dessa criança ou ser atropelada ou atropelar uma outra criança por causa desse desembarque errado. E é uma infração de trânsito também fazer o desembarque do passageiro no meio da rua, não estacionar no local apropriado para estar fazendo esse desembarque.